ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः मुखं करोति वाचलं पङ्गुलं घयते गिरिं जातकृपतमहं वन्दे श्रीगुरुदिनतारणं वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नामिने गौरतुषे नमः हे कृष्ण करुण सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कंत राधा कंत नमोस्तुते तप्त कंचन गौरंगी राधे वृंदवनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय प्रमद मदन लीला कंदरे कंदरे ते रचय चिनवजुनो द्वंद्वमास्मियामंदम् इति किला कला नाटं नग्नकस्तदयोर्मे निज निकट निवासं देहि गोवर्धनतम् भक्त्या विहीना पराधलक्षे क्षिप्ताश्चकमाजितरङ्गमध्ये कृपामयितं शरणं प्रपन्ना वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्यकशिपुवक्षाशीलतङ्कनकालये नारायण नमस्कृत्यं नर चैव नरोत्तमो देवी सरस्वती व्यासं ततो जयामुदीरये श्रीरूप सनातन बातरघुनाथ श्रीजीव गोपालवातदास रघुनाथ वृंदावनवनिपाते जय समसमामौले सनक सनंदन सनातन नारदे जय गोपीश्वर ब्राज विलासु गंगी पद्मे प्रेम प्रयाच निरुपाधि नमो नमस्ते श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासजी गौरभक्तवृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम राम हरे हरे भगवद गीता की जय। Hoje eu começar verso por verso, começar com verso 1, capítulo 1, Bhagavad Gita, como ele é. Quem estiver acompanhando aí no YouTube. Esse é o segundo estudo. E aí o primeiro começou a partir do capítulo 4, 5 ou 6, está lá as aulas lá.
E tá com uma imagem do Gita. Aí a partir de agora, do verso 1, quando for para o YouTube, eu vou botar uma foto diferente para saber que essa é a segunda e vai começar do capítulo 1. Vou botar lá. Então, como ele é, Swami Prabhupada. Verso 1 do capítulo 1. Hoje é o dia auspicioso. Gita é a escritura mais auspiciosa. Atividade de recitar, ler e escutar ele é a atividade mais auspiciosa que existe para fazer na vida humana. É a melhor coisa que a gente pode fazer. Além disso, hoje é um dia Advastit, do dia do meu mestre espiritual, Shishti Marishila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Então, hoje é super auspicioso dia. Esses dois motivos. Se alguém recita, escuta e segue da maneira correta, certamente em breve vai ser liberado desse mundo material. Isso é garantido por todas as escrituras, pelo Gita, pelo próprio Krishna aqui, por todos os sábios, todos os santos, todos os Vaishnavas, todas as escrituras védicas que cantam isso. Inclusive Shankara, o próprio Shankaracharya cantou isso no Gita Mahatma, as glórias do Gita. Bom, Mahamanta aí, Michel, completar? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ramo, Hare Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare. Boa noite. Noite. Vamos lá. Chama. Observando os exércitos no campo de batalha de Kurukshetra. Dhritarastra uvacha, Dharma Khetri Kurukshetri Samavetam Jujutsa Mamaka Pandavaschaiva Kim Akurvata Sanjaya. Mahatmya. Que seria não, que é. Ah, isso. Isso é importante, ó. Por quê? A maioria não consegue compreender porque ele já tem a opinião deles. Só que para compreender as escrituras, a primeira qualificação é jogar fora tudo que está dentro da cabeça. Jogar tudo no meio do oceano. Do contrário, ela já tem a opinião. Então, para que vai estudar? A primeira qualificação de ser e todo no escuto, no estudo do Gita, é escutar o Gita, que é a escritura complexa, né? Tão fácil de entender assim, igual muita gente pensa, é essa, ó. A pessoa não deve estar motivadamente, pessoalmente motivada, através da sua própria interpretação, ou seja, já tem a ideia. Ela deve jogar tudo fora, tudo que ela aprendeu fora, tirar tudo da mente e ver o que que Krishna tem a falar no Gita. E a partir do comentário, tentar compreender. Isso é discussão de ser humano realmente. É essa discussão que hoje a gente muita vê. Ah, eu acho isso. O outro acha outra coisa. Isso aí é coisa de loucura. O final disso é a loucura total. Cada um tem a opinião. Mas essa é a primeira. A pessoa deve tentar entender isso sem estar pessoalmente motivada ou com suas próprias interpretações. São Prabhupada já falou aqui esperto logo no começo. Vamos
Isso a gente vê fácil. Qualquer pessoa que lê esse Gita, de maneira sistemática, extrai a essência, vê todos os processos, qualquer outra escritura do mundo que lê Bíblia, Torá, ele vai identificar em qual parte está aquele tipo de processo. Porque tudo está aqui nesse Gita. Todos os processos espirituais estão aqui. Então, qualquer outra escritura, filosofia, teologia do mundo inteiro, ele vai encontrar aqui. Nos comentários, Swami Prabhupada corta os argumentos dos impersonalistas, mayavadas, budistas, etc. Então ele também vai saber por aqui. Então tudo está aqui no Gita, qualquer pessoa que estuda da maneira correta, sob a guia de um devoto e com os comentários dos Vaishnavas, ele vai entender qualquer outra escritura. Ele vai ler uma parte da outra e vai falar: ó, isso é Karma Yoga, está no Gita. Ele vai entender tudo. Precisa de nenhuma outra escritura. Vamos lá? Peraí. Isso então aqui, ó, Swami Prabhupada está falando que esse Bhagavad Gita se desenrolou, ou seja, foi falado no campo de batalha de Kurukshetra, que é um local de peregrinação sagrado desde os tempos da Idade Védica, desde milhares de anos atrás. A Gurudeva explica que o rei Kuru ganhou uma bênção naquela terra. E até os semideus faziam um sacrifício naquela terra ali. E aí, quando a gente lê o Gita do meu mestre, depois desse, aí a gente vai ver ele conta várias histórias ali desse campo. É um local sagrado, Kurukshetra. Kuru vem do rei Kuru, que morava nesse local e fazia sacrifício lá até os semideuses atendiam. Kshetra quer dizer campo. Kurukshetra é um campo, é tipo, ele é um campo, é tudo reto em Kurukshetra. É um tipo um campo. Você vê assim, você olha no horizonte, é um campo gigantesco. Nesse campo foi para nesse campo, que é também um local de peregrinação sagrado, ocorreu essa grande guerra que envolveu pessoas do mundo inteiro, atendeu essa guerra, não só de Bharata, Índia, mas Mahabharata, quer dizer grande Índia, quer dizer o mundo inteiro. E milhares de pessoas reuniram ali, isso foi mais aproximadamente 5.300 anos atrás. Quando Krishna estava presente nessa terra, Krishna vem do Apara Yuga, o 20º oitavo ciclo do sétimo Manvatar, Vaivashvata Manu, do dia de Brahma. Um dia de Brahma são 14 Manus. No sétimo Manu, cada Manu são 71 ciclos. No sétimo Manu e no 28º ciclo, Krishna, Bhagavan Sri Krishna, a Suprema Personalidade de Deus, apareceu nesse mundo em Dwapara Yuga, que foi justamente agora. E ali ele estava presente com a Arjuna. E ali, nesse local, nessa data, foi falado esse Gita aqui.
E a gente tem evidências também para quem gosta, precisa disso. Tem evidências físicas também. Lá em Curuxeta tem vários artigos encontrados dessa época, feitos dessa época. Encontraram ossos gigantescos já dessa época. Tem museu, tem o lago que Arjuna fez para Bhishma, que queria tomar. Se banhar no Ganges, Arjuna com arte que fecha fez o lago, tem esse lago lá até hoje, Mini Ganges. É um local que Bhishma Deva caiu quando ele foi flechado na batalha, onde deu instrução para os Pandavas, mesmo no leito de morte dele. É um lugar que os Pandavas, no passatempo Nara Lila, adoraram Shiva para proteger eles na batalha. Então tem todos os lugares ali que está nas escrituras. Se alguém se guiar pelas escrituras, ele vai ver que todos os locais estão ali e as evidências também estão ali. Então, esse é o lugar Kurukshetra, onde foi falado isso aqui. Vamos lá? Dhritarashtra, o pai dos. Aqui, ó, Gurudeva comenta aqui no comentário dele que aqui já começa a gente entender que o primeiro assunto do Gita trata do caráter ideal de um governante e também de Kshatriya Dharma. O primeiro e o começo do segundo capítulo vai tratar de Varnashram Dharma Kshatriya, um governante, qual a qualidade dele. Então aqui a gente já vê a qualidade de Dhritarashtra, que era um falso governante. Porque ele falou uma coisa como se ele não tivesse sabendo o que ele estava querendo, como se ele não tivesse entendendo por que eles estavam. Mas, na verdade, ele sabia o porquê e queria que os filhos dele ficassem com a terra e matassem o lado oposto. Aqui, ó, falado, ó. Ele estava confiante que seus filhos estavam assembleados ali, desejando engajar na batalha. Ainda assim, ele perguntou, ou seja, ele já mostrou duplicidade logo no começo. E aí a gente vai ver aqui a característica do real governante e do falso governante. Aqui ele já fingiu uma coisa que não estava dentro dele, ou seja, duas faces. A pessoa assim não pode ser exitosa nem moralmente, o que falar espiritualmente. Esse era o caráter de Dhritarashtra. E era o caráter demoníaco de Dhritarashtra, que era o exército contrário ao de Krishna, eles eram contrários aos Pandavas. Invejava os Pandavas. Então, por isso, Swami Prabhupada está falando aqui. Ele sabia que eles estavam reunidos para a batalha. Ainda assim, ele perguntou. Vamos lá. Ah, ele também ficou temeroso pela influência do local. A gente sabe, o local influencia muito. Você vê se a pessoa canta Mahamantra dentro de onde tem a adoração todo dia da deidade, a consciência vai ser dela uma. Se ela for para qualquer outro lugar, até para a floresta, não vai ser a mesma. A gente vê o poder desses locais sagrados, se vocês tiverem. Deus quiser ter a oportunidade, vocês vão sentir o poder desses lugares, desses locais sagrados. Então, Dhritarashtra sabia disso, e aquilo ali já deu uma dúvida na cabeça dele, porque o local era de adoração aos semideuses, os semideuses são sempre protegidos por Vishnu, Krishna é o próprio Vishnu, e Krishna estava do outro lado, o exército oposto, e aquele local favorecia Krishna. Então, ele já ficou
aquela pulga na cabeça pela influência que Kurukshetra poderia ter no resultado da batalha contra ele, no caso. Por isso é que ele falou aqui, ó, Dharma Khetre Guru Khetre, o campo do Dharma, ou seja, da religião. Kurukshetra, o campo do Kuru, do rei ancestral Kuru. Ele já falou Dharma Khetre, Kurukshetra. Ele já pensou na influência que esse lugar poderoso podia ter no resultado da guerra. Aqui, ó. Influência do local sagrado, ele sabia que isso ia influenciar para o lado de Arjuna, dos filhos de Pando Favorável, porque a natureza deles eram religiosos e virtuosos. E o local ali chama Kurukshetra e Dharma Kshetra, que também Dharma quer dizer religião e virtude. Como ele sabia que os Pandavas, os filhos de Pando, eram virtuosos, então ele viu essas duas coisas e já viu que ia favorecer o outro lado, por esse motivo aqui. De um lado eram os virtuosos filhos de Pando, que eram os Pandavas. O chama Pandava significa filho de Pando. E os outros eram os Kauravas, que era filho sem filhos. Dhritarashtra tinha 100 filhos e o mais velho dele, Duryodhana, era bem invejoso dos Pandavas e começou a fazer aquela picuinha. Ele começou a fazer a cabeça do pai dele, Dhritarastra, para ficar com toda a terra e não dar nada para os Pandavas. E pela lei, de acordo com a lei, porque o rei Dhritupando morreu cedo, mas o rei Dhritarastra era cego. Então, por ele ser cego, alguma parte do reino deveria ter sido dada para os Pandavas, mas eles, Dhritarastra e Duryodhana fazendo a cabeça dele, não queria dar nada para os Pandavas. Então a guerra não teve outro jeito a não ser ter essa guerra. Então os Pandavas eram virtuosos, os outros eram não virtuosos, tinham uma qualidade demoníaca, eles eram demoníacos, já os Pandavas eram divinos. E como o local de Kurukshetra era de influência divina, era lugar de adoração até mesmo dos semideuses, então ia influenciar para o lado dos Pandavas. Ambos. Ah, então o Vishwanatha Chakravarti Thakura também comenta dessa maneira,
Da mesma maneira que a pessoa vem e retira a erva daninha do campo de arroz para a planta crescer saudável, dessa mesma maneira, essa guerra foi armada para Krishna retirar as pessoas daninhas que estavam atormentando a terra. É essa a comparação. É essa mesma comparação, né? No campo de arroz, se surgir alguma pulga, alguma coisa, o verme mata a planta. Alguém tem que vir e retirar ela para o campo crescer saudável. Os Kauravas eram essas ervas daninhas, eram esses vermes que estavam perturbando o ambiente. E aí Krishna veio e arrumou essa batalha para eliminar, aliviar o fardo da terra. Essa é a comparação que o Swami Prabhupada faz também. Vishwanatha Chakravarti Thakur também faz isso. Essa mesma comparação, que esse é o significado profundo da palavra Dharma Kshetra e Kurukshetra, além do significado histórico e a importância védica do local. Essa é mais ou menos a introdução aqui sobre a situação que foi falada nessa escritura. Isso é importante compreender para ver o contexto que estava sendo falado, né? Alguém quiser ver alguma coisa, falar alguma coisa aí, ou perguntar. Ninguém? Um, dois. Sanjaya Uvacha. Drishtva tu pandavanikam byuddham duryodhanastada Acharyam upasangamya Rajavacharam abravit. Tradução. Sanjaya disse: Ó rei, após observar o exército disposto em formação pelos filhos de Pando, o rei Duryodhana foi até seu preceptor e falou as seguintes palavras. Significado: Dhritarashtra era cego de nascença. Infelizmente, era também privado de visão espiritual. Sabia muito bem que, em matéria da religião, seus filhos tinham a mesma cegueira. Estava convicto de que eles nunca poderiam chegar a um entendimento com os pandavas, que eram todos piedosos desde o nascimento. No entanto, sobre ele pairavam dúvidas relacionadas com a influência no lugar de peregrinação. Sanjaya podia compreender qual o motivo que o impelia a perguntar sobre a situação que reinava no campo de batalha. Sanjaya queria, portanto, encorajar o rei abatido, motivo pelo qual assegurou que seus filhos não se deixariam influenciar pelo lugar sagrado e evitariam fazer qualquer espécie de acordo. Por conseguinte, Sanjaya informou ao rei que seu filho Duryodhana, após a força militar dos Pandavas, imediatamente foi ter com os combatentes chefes. Dronacharya, para cientificá-los da verdadeira situação, embora seja mencionado como rei Duryodhana, precisou dirigir-se ao comandante por causa da seriedade da situação. Ele era, portanto, muito apto a ser um político. Mas a impostura diplomática de Duryodhana não podia ocultar o medo que ele sentiu ao ver a formação militar dos Pandavas. Então, aqui ele já, pela influência do local e tudo que ele viu, ele já deu, ficou com um pouco de medo do Duryodhana. E assim ele aproximou do seu professor, que era professor na arte militar, que era Drona, Dronacharya.
Sanjaya, nesse verso, Sanjaya começou a descrever para Dhritarashtra que ele perguntou o que estava acontecendo. Sanjaya começou a falar. Primeira coisa que ele falou foi esse verso, que fala que Duryodhana foi até o professor dele, Drona, e falou as seguintes palavras. Alguém aí pergunta? Três. Pashyaitam panduputranam achajamahachinchamum viudhandrupadapurputrena tava shishena dhimata. Michel Valer? Olê. Tradução. Ó meu mestre, eis aqui o grande exército dos filhos de Pandu, tão habilmente disposto por seu inteligente discípulo, o filho de Drupada. Significado. Duryodhana, sendo grande diplomata, quis apontar os defeitos de Dronacharya, o grande Brâmana, comandante supremo. Dronacharya tinha uma briga política com o rei Drupada, o pai de Draupadi, a qual era esposa de Arjuna. Drúpada, Draupadi. Drupadi. É. Como resultado dessa briga, Drupada executou um grande sacrifício, pelo qual ele recebeu a bênção de ter um filho que seria capaz de matar Dronacharya. Dronacharya sabia isso perfeitamente bem, e contudo, como brâmana liberal, não hesitou em revelar todos os seus segredos militares quando filho de Drupada Drúpada, Drúpada, e esse outro nome depois. Dristadyumna. Pegou aí. Ah. Cruzeta Caiu, caiu. Começa de novo aí, Michel. para onde? Drúpada. De novo, Dronacharya sabia isso perfeitamente, ainda assim, como liberal Brahma. Não estou em revelar todos os seus segredos militares quando o filho de Drúpada foi confiado a ele para a educação militar. Agora no campo de batalha de Kurukshetra, tomou dos Pândavas, e foi ele quem dispôs a falange militar. Depois de ter aprendido a arte com Dronacharya, Duryodhana apostou este erro de Dronacharya para que pudesse ficar alerta e intransigente na luta. Dessa forma, ele queria também apontar que não seria similarmente leniente na batalha contra os Pandavas, que também eram afetuosos discípulos de Dronacharya. Arjuna, especialmente, era o seu mais afetuoso e brilhante estudante. Duryodhana também advertiu que tal leniedade na luta levaria à derrota. Ah, olha aqui que interessante, ó. Mesmo sabendo que o filho de Drúpada, Dristadyumna, seria capaz de matar Dronacharya, ainda assim Dronacharya ensinou os segredos militares para ele, mesmo sabendo isso, porque ele era um Brahmana liberal. Essa é a cultura védica. Mesmo sabendo, ele fez isso. É por isso que Duryodhana falou dessa maneira com Dronacharya, tipo que apontando o erro para dele.
e também incentivando ele a lutar. Por quê? Porque Dronacharya era feito, ele sabia, Duryodhana sabia que Dronacharya era feituoso com os Pandavas. Então ele tentou incitar alguma coisa para ele lutar com muita firmeza na batalha. A Arjuna, especialmente, era o mais afetuoso estudante brilhante de Dronacharya. Duryodhana quis também dizer com isso, alertar que se ele não lutasse da maneira adequada, então eles sairiam derrotados. Com esse verso aqui, ele quis indicar isso. Alguém Prabhu, aí? lá ele sabia quem ia matar quem desses grandes mestres? Não, nem todos, né? Esse aqui é porque. Aqui, ó. Dronacharya teve uma briga política com Drúpada. E aí, ó, Drúpada fez um sacrifício. Ele fez um sacrifício só para isso, não foi? Todo mundo que fez sacrifício, né, para ter um filho que pudesse matar o outro. A maioria não, isso é exceção. Teve alguns outros dois ou três exemplos, mas é exceção. Então, porque eles tiveram uma desavença, Drúpada realizou um sacrifício, recebeu a benção de ter um filho que seria capaz de matar Dronacharya. Eu acho que Bhishma também, né? Tinha um que ele sabia quem ia matar ele, né? Tinha alguns que sabiam, Ah, tá. mas eram poucos. A maioria simplesmente se reuniram lá. Tinha gente que nem conhecia o outro, muita gente que nem sabia quem estava do outro lado. Veio gente do mundo inteiro, não só daquela parte ali norte da Índia, onde fica Kurukshetra, mas do mundo inteiro se reuniu ali. Naquela época eles podiam ir pela. Os sábios podiam viajar para a velocidade da mente. Então não precisava de pegar avião igual hoje. São milhares e milhares de pessoas. Alguns falam 7 milhões. Naquela época a Terra não era populosa igual hoje. Alguns falam 4, 5 milhões. Outros falam 20 milhões. Certo que milhares de pessoas do mundo inteiro se reuniram nesse campo ali. Alguém mais? Verso 4. Atrasura Maheshwar Sabhimarjuna Sambhajudi Jujudhano Viratascha Drupadascha Maharata. No lado dos Pandavas tinha vários grandes lutadores, não só Bhima e Arjuna, mas
Também esse, Duryodhana, Birata, Drúpada, vários grandes lutadores tinham lá. Cinco. Aqui nesses versos, Dronacharya, Dronacharya, Duryodhana, tá. Se virou para Dronacharya e está falando, falou com ele, contempla quem está ali, e começou a falar dos lutadores que estavam do outro lado. É esses aqui que está falando aqui. Adristaketus Chekitana Kashirajas Chavidyavam Purujit Kuntibojas Chasaibhyas Narapungava. Tradução. Há também grandes combatentes heróicos e poderosos, tais como Dristaketu, Chekitana, Kasiraja, Puruti, Kontiboja e Saibya. Esses são outros grandes, poderosos lutadores que estavam ali. Judhamanyus Chavikranta, Uttamaujas Chavidyavan, Salvadro Draupadeyascha, Sarvaeva Maharata. Vão, vão. Michel, alto. Eu tô Seis. acabando fechando aqui que eu tô por aqui que você me mandou. Oh, seis. Fechou. Tradução. Estão aqui o poderoso Yudhamanyu, o muito poderoso Uttamajan, o filho de Subhadra e os filhos de Draupadi. Todos esses guerreiros são grandes lutadores de quadriga. Filho de Subhadra, Subhadra, irmã de Krishna. Judamânio, Utamaldia e os filhos de Draupadi. Todos são grandes lutadores de carruagem, quadriga. Sete. Asmakam tu vishishtaje tani bodha dvijotama nayakamama sanyasya samgyartantam bravimite. Agora ele vai falar dos comandantes das falanges, dos principais comandantes, capitão de cada composição lá. Bhavam Bhismascha Karnascha Kripascha Samitinjaya Aswatthama Vikarnascha Samadatistathaivacha. Tradução. Há personalidades como tu, Bhishma, Karna, Kripa, Asvatama, Vikarna e o filho de Somadatta, chamado Urishava, que são sempre vitoriosos na batalha. Esse Significado. Duryodhana menciona aqueles que, na batalha, são heróis excepcionais, todos os quais sempre saem vitoriosos. Vikarna, irmão de Duryodhana. Asvatama é filho de Dronacharya. E Sumadat, ou Burishvara, é o filho do rei Bahikas. Karna, irmão uterino de Arjuna, dado que nascera de Kunti, antes de ela ter se casado com o rei Pan. A irmã gêmea de Kripacharya casou-se com Dronacharya.
Essas grandes personalidades que estavam ali. Era sempre vitorioso na batalha. 9. Anicca Bhavasura Madhartecakta Jivita Nana Shastra Praharana Sarve Judha Visarada. Tradução: há muitos outros heróis que estão dispostos a sacrificar suas vidas pela minha causa. Todos eles estão bem equipados com diferentes tipos de armas e são experientes na ciência militar. Significado: quanto aos outros, tais como Jayadrata, Satyabhama, Salya, etc., todos esses estão determinados a sacrificar suas vidas pela causa de Duryodhana. Em outras palavras, já se conclui que todos eles morreriam na batalha de Kurukshetra por terem se juntado ao grupo pecaminoso de Duryodhana. Duryodhana estava naturalmente confiante de sua vitória ao contar com a força combinada de seus amigos mencionados acima. Esses aqui estavam do lado dele, Bhishma. Então ele falou esses grandes guerreiros e estava contando com a vitória dele. Devido a isso. Mas aqui São Prabhupada comenta: todos esses estariam mortos no campo de batalha porque se juntaram ao lado do pecaminoso Duryodhana. Desce. Apajaptam tadasmakam balam bhisma birakhitam. Pajaptam tvaidam etesham balam bhima birakhitam. Aí, esse é outro exemplo. Duryodhana sabia que ia morrer na mão de Bhima. Aí, então ele era sempre tinha inveja de Bhima. Mas ele, Bhishma era ainda mais poderoso do que Bhima. Bhishma era mais experiente e mais poderoso. Por isso ele ficou, ele tava confiante do Duryodhana, e Bhishma estava do lado dele. Ele estava confiante, Duryodhana. A consciência dele, na cabeça dele, ele estava confiante que ia sair vitorioso. Mesmo tendo do outro lado devoto simplesmente do Senhor Supremo, daquele que criou tudo, que é Krishna. Alguém aí? Ele falou: a nossa força é imensurável. Ele estava confiante. Estamos protegidos por Bhishma.
enquanto que as forças dos pandas, protegidos por Bhima, é limitada. Apesar de Bhima ser muito forte e Duryodhana sabia que ia ser morto por ele, ainda assim ele achava que por ter Bhishma do lado dele, ele ia sair vitorioso. Essa era a mentalidade de Duryodhana. Agora o 11. Ayanishu chasarveshu yata bhagam avasthita bhishmam eva bhikrakhantu bhavanta sarva eva hi. Então, é isso que aconteceu. É isso que o último que teve nessa batalha para acontecer essa batalha foi isso. Eles, os Kaurava despiram o Draupadi numa assembleia e para deixar ela envergonhada. E aí não teve outra saída a não ser armar essa batalha, apesar de Krishna ter tentado evitar ela a todos os jeitos. E depois desse evento de Draupadi, aí foi a gota d'água para acontecer. Draupadi, esse é legal essa passagem de Draupadi, que ela estava sendo despida, apesar de ser virgem e ia ficar muito envergonhada. Duryodhana levou ela para o meio de uma assembleia, convocou muita gente e começou a tentar tirar a roupa dela, o sari. E aí que aconteceu? Por último, ela levantou os braços e chamou por Krishna, com rendição total aos pés de lótus de Krishna, Saranagati. E aí Krishna ia enviando. Quanto mais eles puxavam o sari dela, Krishna se transformava em milhares de saris, de panos. Ela ia tirando, Krishna se transformava. Nunca deixou ela ser despida ali. E aí fala, por que Krishna foi? Porque ela se rendeu a Krishna. Ela não chamou ninguém que estava na assembleia. Ela chamou quem? Krishna. Só Krishna pode proteger a gente. Na hora da morte, quem vai proteger a gente? Ninguém. Então a gente deve se render a Krishna, igual o Draupadi fez. Ela se rendeu a Krishna e chamou Krishna do fundo do coração. Krishna apareceu em forma de pano para cobrir ela. Isso aconteceu com Draupadi. E foi depois disso que foi determinado. Também outro ponto determinante foi o jogo de azar, que foi armado para Yudhishthira perder nesse jogo.
E aí não teve outro jeito a não ser a batalha de Kurukshetra. Nós começamos aqui hoje, esse leitura do Gita acabou o outro, Daniel. Aí nós estamos começando hoje aqui, esse desde o começo, Bhagavad Uai, Gita. pode crer, ué. Pode crer, do caralho. Se quiser falar ou perguntar alguma coisa aí também. Uai, eu peguei o bonde andando aqui, só participei aqui para pegar mais conhecimento aqui, mas não sei do que se trata aí a parada, então. Tá limpo. Ai, ai. Alguém aí? Pergunta nesse? Esses versos estão sendo falados por Duryodhana, que era o lado oposto dos Pandavas, que era filho de Dhritarastra, e ele que invejava os Pandavas mais e convenceu o pai dele a não dar nada, nem um pedaço de terra que os Pandavas pudessem cuspir. E Krishna estava pedindo só 5 vilas. Só 5 vilas de todo mundo para ele. Mas aí, demoníaco Duryodhana e Dhritarastra falam: nós vamos te dar nem um pedaço de terra que você possa cuspir. Vai ter que ficar incógnito aí, fugido. E meses depois que eles fugiram, ele sentava, ficava sabendo onde que os pandas estavam e queimava a cabana deles, onde que eles estavam. Então, por esse motivo, não teve outro jeito a não ser a batalha de Kurukshetra, para eliminar esses maus elementos, para entrar a era de Kali pelo menos mais leve. Se hoje está assim, já se passaram 5 mil anos dessa era nossa que a gente está agora, se está assim agora, imagina se Krishna não tivesse arranjado essa batalha de Kurukshetra. Ia estar muito pior. O motivo foi esse: Krishna queria eliminar o fardo da terra para o início de Kali Yuga. Isso era o real motivo dessa batalha. Claro que esse é o real motivo externo, né? O real motivo interno era que o Gita, as instruções do Gita fossem faladas. Principal motivo interior da batalha. E com essas instruções, o mundo inteiro, as pessoas que foram, viessem, que no caso a gente é uma delas, nessa era de Kali, fosse beneficiada com essas instruções de Krishna para Arjuna nesse campo de batalha pouco antes da guerra. Então, esse é o significado interno do porquê da batalha. É justamente a fala do Gita, das instruções espirituais, que é dada para a gente em Kali Yuga, poder ter o benefício último da vida através de escutar o Gita, praticar o Gita, a gente poder ser liberado do mundo material, do sofrimento, nascer, morrer, adoecer, etc. E ser liberado do mundo e morar com esse mesmo Krishna que está falando o Gita, que é o criador de mundo material, mundo espiritual, das entidades vivas, móveis e inertes, móveis e imóveis, todo mundo, tudo foi criado. Ele mesmo está falando esse Gita. Para a gente liberar do mundo e morar com ele. Esse mundo é passageiro, a gente é passageiro, está sempre nascendo, morrendo, adoecendo, sofrendo. Um dia feliz ou triste. Para sair disso e ter felicidade eterna, esse Gita. Essa batalha foi arranjada para o Gita ser falado. O Gita é falado só para Kshatriya, ou seja, aquele que participa da batalha. Então, para ser falado esse Gita, essa batalha de Kurukshetra, esse significado interno de por que foi arranjado isso. O externo foi para eliminar os maus elementos e aliviar o fardo da terra para o início dessa era atual, que é a era de Kali. Kali quer dizer escuridão, ignorância, hipocrisia, desavença. Essas coisas. Alguém aí pergunta?
São 12. Michel, tem pergunta? Não, obrigado. Então, agora eles vão começar a soar os buzos. Naquela época, na cultura védica, antes de uma luta marcial ou de uma guerra, eles sobravam os buzos. E dá início para a batalha. Você vê, não era uma batalha igual hoje em dia, que a pessoa simplesmente vai por estar com ódio do outro, né? Hoje a guerra é essa. Naquela época, era o tempo védico, a batalha era por objetivo religioso. Então tinha todo um sistema a ser seguido. A gente vê na luta de Bhima com Jarasandha, eles lutavam desde o sol nascer até o sol se pôr. O sol se punha, eles jantavam juntos e conversavam como amigos. Isso é a qualidade de um real lutador, um real guerreiro. Os japoneses fizeram isso muito bem, esse tipo. E hoje em dia se perdeu na arte marcial, né? Hoje o cara tem ódio do outro, xinga, faz palavras chula. Antes eles eram educados, seguia a religião e tinha horário determinado. Depois disso, acabou. Então, eles se sentavam juntos e até conversavam. Até nessa batalha de Kurukshetra, eles se conversavam de noite. De noite não tinha batalha. Um conversava com pessoas do outro grupo. A gente vê que certa vez Duryodhana caiu numa cilada que ele tentou aí pedir alguma coisa para Krishna. E ele foi lá no exército inimigo conversar. Então, essa é a cultura védica. Bem diferente da cultura hoje que impera no mundo inteiro. Tasya Sanjanayam Harsham Kuru Vridha Pitamaha Simhanadam binajo chai shankham dadmo pratapavam. Tradução. Então, Bhisma, o grande valente patriarca da dinastia Kuru, o avô dos lutadores, soprou sua concha bem alto como o rugido de um leão, produzindo júbilo em Duryodhana. Significado: patriarca da dinastia Kuru compreendia o que se passava dentro do coração de seu neto Duryodhana, e com sua compaixão natural por este, tentou animá-lo soprando bem alto em sua concha. Como correspondia à sua posição, como um leão, indiretamente. Pelo simbolismo da concha, ele informou a seu deprimido neto Duryodhana que não tinha nenhuma oportunidade de vencer na batalha, porque o Senhor Supremo Krishna estava do outro lado, mas ainda assim era seu dever conduzir a luta, e ele não ia poupar nenhum esforço nesse sentido. Então, a Bhisma, quando Duryodhana falou isso, Bhisma soprou o buzo dele, que era igual um rugido de um leão, e com aquele som ele quis indicar para Duryodhana que ele ia ser derrotado na batalha. Ou seja, aquele som do buzo de Bhisma, com aquele som igual um rugido de um leão, ele agiu no coração de Duryodhana como um aviso. Porque aquele rugido causou certo medo em Duryodhana. Com aquele medo, ele quis falar para Duryodhana que ele ia ser derrotado, porque do outro lado estava o próprio Senhor Supremo Bhagavan Sri Krishna, que é simplesmente o Senhor de todos os mundos, aquele que pode destruir milhares e milhares de universos e criar outros milhares em menos de um segundo. Esse é Krishna. Esse é o poder de Bhagavan. Bhagavan significa aquele que tem as seis opulências. Uma das opulências é essa. Ele pode acabar com milhares de universos e criar outros em menos de um segundo. Todos os universos estão rodando por medo dele. O Sol está indo na mesma rota todo dia e indo para o Trópico de Capricórnio de Câncer na mesma data por medo desse mesmo Krishna. Os planetas estão flutuando por medo de Krishna. Tudo está indo sob a direção de Krishna. Esse mesmo Krishna está do outro lado. Então, com esse sopro, o Bhishma quis alertar o coração de Duryodhana
que ele sairia derrotado da batalha. Swami Prabhupada falou bem aqui. Comentário. A gente vê que os Gaudios, os Vaishnava Acharyas, eles conseguem porque eles têm a visão transcendental, eles viram Krishna face a face. Esses comentários são escritos entendendo, ou vendo, como eles têm a visão transcendental do diálogo, eles veem a intenção por trás da ação do que está se passando na batalha. Eles verem qual foi a intenção de Bhishma soprar o buzo naquele momento. Porque o devoto puro, ele viu todo esse diálogo, ele vê. Ou seja, ele tem o darshan. Ele vê tudo. Igual Vyasa Deva escreveu o Srimad Bhagavata como? Através de darshan, visão divina. Ele vê, ele viu aquilo e escreveu. O nosso Gaudiya Vaishnava Acharyas, por isso que só um devoto puro pode comentar o Gita. Porque só um devoto pode ver Krishna face a face. Só ele pode comentar o que está escrito, os versos do Gita. Quem não viu Krishna face a face, não pode ver os diálogos através da visão divina, como que ele vai comentar da maneira correta? É impossível. Então, por isso que sem esses comentários ninguém pode entender o Gita. Isso deve ser compreendido a partir do comentário daqueles que viram o diálogo através de visão transcendental, escutaram através de ouvido transcendental. Através deles, o Gita pode ser compreendido. Por isso que o Swami Prabhupada falou, deve ser estudado através de devoto com os comentários dos Vaishnava. Aqui a gente vai ver vários comentários que, a partir do verso, eles compreendem a intenção daquela ação naquele determinado tempo e também o que Krishna quis falar, o significado profundo das palavras de Krishna de cada verso. Porque eles são devotos de Krishna, puro. Eles podem ver Krishna face a face, entender Krishna face a face, escutar Krishna, conversar com Krishna. Eles podem escrever esses comentários. Alguém aí? Pergunta. É pra boa. Esse Bhishma, que exemplo de lealdade, né? Ele sabendo que ia perder, ele continuou do lado do neto dele, né? É porque ele sabia, ele era devoto puro de Krishna. Bhishma sabia que aqui era, por que que aquela guerra foi armada. Ele sabia que ele ia, Krishna ia dar prevalência para ele. Porque Krishna prometeu não lutar na batalha. Bhishma prometeu fazer Krishna tentar lutar, pelo menos, lutar na batalha. E aí Krishna, em determinado ponto, pegou o disco. Ou seja, ele preferiu não cumprir a promessa dele para Bhishma cumprir. Por quê? Porque Krishna é Bhakta Vatsalya. Tem amor intenso e afeição pelos devotos. Krishna se vende para o devoto. Por isso é que é falado Sakshat Dharitena Samasa Sas Bhagavata Prasada Yasha Prasada Bhagavata Prasada. Pela misericórdia do devoto, alguém consegue Krishna. Krishna se vende para o desejo do devoto. Bhishma, ele preferiu dar a palavra de Bhishma para fazer Bhishma glorioso, não ele. Então, Bhishma era devoto puro de Krishna, só que não era do mesmo nível dos pândavas, o que falar dos golpes e golpas. Mas ele é devoto puro de Krishna, no humor de opulência. Ele chama Aishwarya. O Bhishma era devoto puro, ele sabia o que estava acontecendo ali. E devoto puro, ele morre a hora que ele quiser também. Ninguém pode matar um devoto, nem Jesus Cristo. Ninguém pôde matar, o que falar de Bhishma. Então, um devoto puro, ninguém pode fazer nada com ele. Ele estava ali participando pelo doce desejo de Krishna, para Krishna, por Krishna. E mesmo leito de morte, ele deu instruções sobre Krishna para os pândavas. Na verdade, para o mundo inteiro.
Bhishma Deva, grande devoto puro de Krishna. Além disso, lutador, na verdade, não é a glória dele, né? A glória dele é que ele é devoto, é eterno associado de Bhagavan Sri Krishna. Aí depois dele foi batido trombetas, tambores, chifre de búfalo, aquele som tipo berrante. Todos esses sons combinados soaram a começar antes do início da batalha. Alguém mais aí? É o 14 ou 13? Agora é o 14 ou 13? Né, vamos ler. Tathāshankhascha bhirjascha panavanaka gomukha saha Saiva Bhyahanyanta Sashabdastumulo Bhava. Depois disso, os búzios, tambores, clarins, trombetas e cornetas soaram todos de repente, produzindo um som tumultuoso. E a palavra tumultuoso em sânscrito é tumulo, parece. Quatorze. Tata Svetai Hayai Jukte Mahatishyandane Stito Madhava Pandavaschaiva Jivyo Shankho Pradadmato. A quadriga que estava sentado Krishna e Arjuna foi doada pelo semideus do fogo Agni, Arjuna. Então, por todos esses motivos, a concha de Krishna de Arjuna era transcendental. Então, com certeza eles sairiam vitoriosos, não tinha dúvida. A fortuna ia Estava esperando por Arjuna. Quinze. Pancha janyam Rishikesho
Devadatam Dhananjaya, Paudram Dadmo Mahashankham, Bhimakarma Brikodara. Tradução. Então, o Senhor Krishna soprou sua concha, chamada Pakajaya. Arjuna soprou a sua. Pancha. Sempre quando esse C, seja no começo da palavra, seja no meio, nunca é C, é tchá. Som de tchá. Então, o Senhor Krishna soprou sua concha chamada Panchajaya. Arjuna soprou a sua. A Devadatta e Bhima, o comedor voraz, executor de tarefas Hércules, soprou sua terrível concha chamada Paudrama. Significado. Neste verso, o Senhor Krishna é chamado de Hrikesha, porque ele é o proprietário de todos os sentidos. As entidades vivas são partes e parcelas dele, e por isso os sentidos das entidades vivas também são parte e parcelas dos sentidos dele. Os impersonalistas não podem explicar o sentido das entidades vivas, e por isso estão sempre ansiosos por descrever todas as entidades vivas como sendo sentidos ou impessoais. O Senhor, situado nos corações de todas as entidades vivas, dirige os sentidos delas, mas ele dirige de acordo com a rendição da entidade viva. E no caso de um devoto puro, ele controla seus sentidos diretamente. Aqui no campo de batalha de Kurukshetra, o Senhor controla diretamente os sentidos transcendentais de Arjuna. E daí seu nome particular, Hrikesha. O Senhor tem nomes diferentes de acordo com suas diferentes atividades. Por exemplo, seu nome é Matsudana porque ele matou o demônio do nome Madhu. Seu nome é Govinda porque ele dá prazer às vacas e aos sentidos. Seu nome é Vasudeva porque ele apareceu como filho de Vasudeva. Seu nome é Devakinandana porque ele aceitou o Devaki como sua mãe. Seu nome é Yasodananda, Vassu, é o S no meio, aí é som de S mesmo. Vassu dele. Vasu, ele apareceu como filho de Vasudeva. Seu nome é Devakinanda, porque ele aceitou Devaki como sua mãe. Mais alto, Michel. Seu nome é Yasodananda, porque ele concedeu seus passatempos de infância a Yasoda, em Vrindavana. Seu nome é Parth Sarath, porque ele trabalhou como quadrívoro e seu amigo Arjuna. Similarmente, seu nome é Hrikesha, porque ele dirigiu Arjuna no campo de batalha de Kurukshetra. Neste verso, Arjuna é chamado de Dananjaya. do 15. Ah, tá, ele está aqui no 15. Neste verso, Arjuna é chamado de Dhanadaya, porque ele ajudou seu irmão mais velho a juntar bens quando o rei precisou fazer gastos para diferentes sacrifícios. Similarmente, Bhima é conhecido como Bricodar. Brikodara, porque ele podia comer tão vorazmente como podia executar tarefas Hércules, tais como matar o demônio em Bimba. Assim, todos os tipos particulares de concha soprados pelas diferentes personalidades do lado Pandava, começando com o seu, eram todos muito estimulantes para os soldados da luta. No outro lado, não havia tais créditos, nem a presença do Senhor Krishna, o diretor supremo, nem a presença da deusa da fortuna. Então, todos no grupo de Duryodhana estavam predestinados a perder a batalha. E essa foi a mensagem anunciada pelo som das conchas. Isso é importante, ó. Cada nome de Krishna significa uma coisa e é usado em um determinado momento. Então, aqui foi usada a palavra Rishikesh, significa aquele que é senhor dos nossos sentidos, real senhor dos nossos sentidos, Rishikesh. Às vezes ele é chamado de Madhusudano, porque ele matou o demônio Madhu.
Govinda dá prazer aos vacas, vaquerins, etc. Vasudeva, que é o filho de Vasudeva. São vários nomes, de acordo com o momento, Krishna é chamado de um certo nome. A Arjuna aqui vai chamar Krishna de vários nomes diferentes, de acordo com a situação e a mentalidade, o sentimento dele na hora. Krishna tem infinitos nomes. Aqui foi falado Rishikesh. Significa Senhor dos Sentidos. Ou seja, o devoto engaja todos os sentidos a ele. Rishikesh, Krishna, Senhor dos Sentidos. E Arjuna foi chamado Dhananjaya porque certa vez ele coletou a riqueza para um sacrifício e o Yudhishthira ia fazer, ele coletou os ingredientes e o necessário que precisava para fazer esse sacrifício. Pergunta aí, 10. 10 horas. Valendo bastante também. Tá dando para pegar aí mais ou menos como é que tá indo? Como é que é o começo do Gita? Ah. Na verdade, isso é só a introdução, para dar uma noção da como que era o ambiente e quem estava ali. E a instrução começa mesmo no segundo capítulo. É um pouco de Varnashrama Dharma e depois já começa sobre a alma, que é o ponto de partida da vida espiritual. Mas vai falar um pouco sobre Kshatriya Dharma também, Varnashrama Dharma, por que que Arjuna tinha que lutar, que é um ponto que já começa daí, muita pouca gente não compreende, nem esse ponto que é o mais fácil, né? Tem aquele negócio de achar que sempre guerra é ruim, e aí já não compreende a partir daí. Só que sem essa base do Varnashrama Dharma, ninguém pode compreender a cultura védica, e nem sobre Atma, sobre a alma. Então, e é importante também nesse sentido. Por isso que é importante compreender o contexto, né, da batalha, por que Krishna falou que para Arjuna lutar, por que que eles estavam reunidos ali naquele campo. Isso tudo é importante no sentido que é a base para as instruções que vão ser faladas, né? Então, isso é importante compreender também, sem dúvida, né? Porque, igual o Swami Prabhupada falou, tem gente que vê e começa a ter dúvida: como que Deus vai falar para a pessoa lutar e armar uma guerra? Que o coração dela é fraco e ela está iludida, igual a Arjuna ficou, pela fraqueza do coração de não entender que ela é a alma e que ela não é o corpo. Então, as pessoas fracas acabam por essa fraqueza não compreendendo Krishna. E Krishna não é fraco, ele é forte, o mais forte de todos. Então, se ele armou essa batalha, ele ia sair vencedor e ia ser benéfico para o mundo inteiro. Inclusive para Arjuna também. Então, essas coisas a gente deve entender, né, da maneira correta e saber que essa é a natureza do mundo material. Guerra é a natureza do mundo material. A pessoa pode ficar falando paz, mas a natureza do mundo é problema. Se aqui não tivesse problema, não seria mundo material. A pessoa deve ser forte no dever prescrito dela, seja Brahma, Kshatriya, Vaishya, Shudra, ela deve ser forte ali, sem fraqueza de coração, igual Krishna falou para Arjuna. Saia dessa fraqueza, fica forte com a ajuda do conhecimento transcendental e cumpra seu dever.
Seu dever aqui era esse agora. Então a gente deve cumprir o nosso dever de acordo com a nossa posição de maneira fixa e determinada, sem fraqueza de coração. Então você deve ter isso. Por isso que nem todo mundo é qualificado para estudar o Gita. Se a pessoa tiver muito fraco de coração, ela já vai ler e já vai ter dúvida quem que é Krishna. Simplesmente porque ele estava no campo de batalha incentivando a Arjuna a lutar. Então o Gita não é para coração fraco, né? Nem Krishna também não é para corações fracos. A gente deve aprender com essas instruções a ficar forte, espiritualmente forte, encarar os problemas todos da vida, fazer o nosso dever prescrito e ter devoção, servir Krishna com tudo que a gente tem para ter a vida exitosa e no final da vida a gente olhar para trás e falar: fiz o meu dever correto. Agora me leva. Acabou meu tempo. E abraçar a morte, sabendo que Krishna vai tomar conta e brevemente vai estar junto com ele. Essa é a fé que deve ter ao escutar, recitar, ler esse Gita, para a gente ter um benefício real dele. E sem essas qualidades, não tem benefício. Não deve tentar ter isso. Orar por isso, ter esse benefício, e aí sim a vida vai ser exitosa. Alguém tem alguma coisa aí antes de cantar? Krishna Pesaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Iti na Itinamine Prabhu
Advaita Gadadasa Shivasa Digura Bhakta Gaura Vrinda. Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Nitai Goro Hari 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 Nitai Goro Hari Hari
Hari Bol, Hari Bol, Jai Gaura, Hari Bol. Jai Shri Guru Gauranga Vikar Giridharu Ki Jai Shri Guru Gauranga Radha Vinod Vihari Ju Ki Jai Shri Guru Gauranga Radha Govinda Dev Ki Jai Shri Guru Pad Padma Om Vishnu Pad Paramahamsa Parivraja Kacharya Vatsa Shrimad Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj Ki Jai Jai. Ai Shri Shrimad Srila Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai Jai. Rupanu Guru Varga Ki Jai Sad Jai. Goswami Prabhu Ki Jai Panchatat Atma Sri Gaur Hari Ki Jai Shrimad Bhagavad Gita Ki Jai Sri Kurukshetra Dham Ki Jai Shri Arjuna Ki Jai Shri Bhagavan Shri Krishna Chandra Ki Jai Yashoda Nandan Gopal Govinda Ki Jai Shri Shri Radha Govinda Dev Ki Jai Todos os devotos reunidos Ki Jai Shri Hari Nam Sankirtan Ki Jai Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bol Haribu. Valeu, Boa valeu. noite. Alô, obrigado. Valeu, valeu, boa noite, Haribol.